tânără ai timori? Rico bă patrimonia istoria no cultural. Nebe, usi che la usi itania bea la sira. Incluimos, balu mai usi aransa portuguesa sira, nebe ita belehetan ia capital dili, incluimos ia municipio sira. Herança história sira, macanesa, construiona, prisão que comarca Aipelo e a tempo ocupação portuguesa nian, nebehatur e a aldeia Araucaça, Suculawata, posto administrativo Bazartete, município Liquiçá. Comarca Antigo, Aipelo, município Liquiçá. Historicamente, construção prisão Aipelo, Raul e a tempo governador Dom Celestino da Silva, entretinam a reunida a Tussualo Cianulo Racinhat, totinam a reunida a Tussia Walo. Nebe, provavelmente, retam ordem o governador Antônio Francisco da Costa e atinam a reunida a Tussualo Walonulo Racinhualo. Onde objetivo, o de salvaguarda a autoridade portuguesa, nebe Frasil Teptebes. No do, usi metrópole, no mosetan ameaça usi reino local sira. E a tempo português tian, prisão Aipelo Mos funciona nessa comando, no alfândega administração colonial português tian. No sai nudar, edifício ida ou arquitetura Europa nia. Prisão antigo Aipelo, lá o sai a nessa fatin histórica de, mas bem, saímos a nessa fatin turismo ida e a Timor-Leste, Liu-Liu, ba município Liquiçá. Feature by edição ainda né, há muito com o diretor geral do Ministério do Turismo, senhor José Quintas, devemos que se explique a cliente lhe também, telespectador será com a onça plano no política Ministério do Turismo, o dia a dia, fatem história no cultural será, até saia nessa a fatem distinção turismo, até no né, itania nação Timor, beleza saia nessa nação Tailândia. Ok, lovely guys, let's check it out. Lorondiak, diretor. Lorondiak. Sim, eu diretamente vou perguntar.
Onsa ho a plano no politika ho se ministeru a turismo nia a tu hadia a fatin historia no cultural sira ho disaya nesa a fatin a turismo favorito base ba ya plano mestri a tinan riun dua sanuru resi ida to riun dua tolu nulu nia dia ka siti kona ba itakulia kona ba plano estrategiku nasional onji 30 ene ba claramente temi dia ka turismo sai ha nesa setor importante ida ba itani ekonomia Estamos mostra tem a Catarita, Timor-Leste, no setor turismo potência lá Lima, da Uruguai, si contexto turismo natureza, turismo cultural, vamos turismo histórico, vamos turismo religioso. Nem a saia nesse produto principal, sim. Nem bem mostra tem uma itania plano estratégico 11-30. Então, o oitavo governo constitucional da Nené, a reforça no sira o commitment na fatin para tau setor ne han este setor importante ida ba itania economia na sao mea antau a mai be nu dara sa destino turistiku emergenti ia aja no pacifiku ita se asur mos a desafio barbara li liu han este infrastruktura conectividade no mos a atendimento no mos watirak ne mai be ne laos han este sai obstáculo bot vai ter nesse momento. O governo é como medo de uma fatia, a tu investe, desenvolve o setor também, para a Bambarua, belemos, sai setor produtivo e também bele troca e também a setor petróleo, mina no gás. Sim, baseada na observação de GMN TV em terreno, itare kata ka cada lorong ia visitantes ne bema ka mai visita fatin turistika idane ia ne balung ne bema ka gosa sai foto ka selfie ane sama sami ne bema sempre gosa sa selfie nomo salo aktividade sir selukta oisa dirtuni are baya asu se itare ba sitio turistiku historiku idane ai pelu sitio nemo sa sitios favorito ida nega ia Timor tamba baseada ba mini barometro turismo ne bema milansa ia Tinan Kotuk 2018, hatudu mos katak fatin tolu nebe maka ema mais visita liu maka dili. Dili, depois tuir fali mai likisa, liliu situ sidane, ino mos atauro. Ne hatudu katak fatin na ke atrativu se itareu si kontestu turismo religioso nia. O ino mos turismo historiku nia. Nebe Fatin ne precisa ita preserva, no mos futuro precisa contribuir. Tamba ita hare ba desenvolvimento turismo, Laos ita hare dit ba be saida. Parte governo nia, mai be parte stakeholders iramos, ita precisa servisu a moto kliliu maka hanesa setu privado sira, sira ne be atu agencia viaje sirne, tur operador sirne, no mos comunidade rasik, e no mos ita be visita fatin sirne para o insaita futuro tau matang. Tamba fatin histórico ne sensitivo, ita precisa tau matang e preserva na fatin para geração tu irmã. Né, bem, ia itania produto, anessa turismo histórico né, mas per diferenciamos produto selo ko itania na sao vizinho sira, por exemplo, na Indonésia, no mos anessa Austrália, tamba ita história baluta la anessa. Então né, mos sai vantagem ida para o insaita promove na fate as dele produto turismo histórico né, anessa por exemplo, anessa sítio e pelo também. Né, bem, precisamos ita serviço a moto, tamba né, mos o si secretário de Estado Artes e Cultura, se ramos, tau matang na fatin ba fatin ida refere, mai be ita precisa promove na fatin, no mos tem que socializa, socializa para ita na comunidade se ramos, bele faz parte o si desenvolvimento na rasi ko di tau matang. Tamo carves, governo halo na rehabilitação, halo na desenvolvimento ba situ serne, mai be carves, parte balu, liliu ita nia jovem sira, balu mos, la contribui a mosu vandalismo va ser nebe que dizer que dizer ministério turismo mos e na linha coordenação no comunicação ho setor setor se reselo e incluímos o secretário de estado arte e cultura na mesma vez sim ho cara que aproveita fomos a informação que ataca o oitavo governo constitucional a cria ona comissão interministerial para desenvolvimento turismo foi uma primeira vez ao sentir comissão né importante de TV também se ita kulia kono ba setor turismo carves ema kulia de ba fatin sirahan sene sitius turistiku historiku sene mai be sira halua fali hasa parte infrastruktura depois parte sira sel selo antau o oitavo governo de kria ona komisau interministerial ba desenvolvimento turismo importante la lema tamba ita kulia kono ba setor turismo ne setor ida ke bot interligado ho setor sira sel selo ita kulia kono ba
conectividade, está colia com a infraestrutura, está colia mais com a segurança. E não mais está colia com a, por exemplo, atendimento e boa cerne. Então, a comissão interministerial no papel é importante também para o ISA ou apoio máximo para o setor turismo. Estamos no setor turismo e estamos com o Ministério de Infraestrutura e Transportação, estamos com o Ministério Interior, também com o Visto, e estamos com o financeiro. E o setor turismo é a parte da importante com o e-banking, né? Com o banco, também, por exemplo, com o online booking, ticket, agora a era globalização é mais. Nesse pagamento online, não assim, sim, nem sim. Pode ser elementos, não é importante ter para o setor, se você tem que apoiar o setor turismo para a longo prazo, para lá o bom. Sim, hoje então, temos então com o turismo histórico, então o Itareca está aqui a fazer, né? Além de turista, que visitante, será mais, né? A sair foto, seremos a pesquisa histórico. Então o Ministério lá se prepara facilidade rumo a tudo, né? Bele, atrai o tão, a visitante, será tanto local como internacional. Sim, com a promoção, o parte do Ministério do Turismo, a mim. Alô, coordenação, eh? Coordenação na parte da linha ministerial. Assim, também é contexto, sim. Né? Por exemplo, a gente parte histórico, né? Nessa portfólio, o secretário de Estado, Artes e Cultura. A mais importante ali, mas aí está a coordenação. Né? Bem, aí, pelo menos, aí é necessário, se que é importante até ter, e a município de Iquiçá, também a minha brochura barra, website, mos, e está promovendo na parte da Fatinho da Né? Fatinho, ele é histórico, aí pelo menos, sai essa atração histórica. Né? Importante lá, Limar. A gente essa parte do Ministério do Turismo para promover. E depois, está no Timor, a Sira, Liliu, a jovem Sira, mais a selfie, nós faz parte dessa promoção. Sim. Estamos com a Sira, mais selfie, a essa foto, tiramos pelo upload de social media. Né? Então, Sira, nós ajuda a promover o sítio Irak, né? Para está no Maluk Sira e o município Sira, né? Lá até, né? Pelo sai até. Também temos, fazer a minha dados, turismo barômetro, né? A minha lança em 2018, Sinakoto, mostra tudo. Aí pelo sai, a nessa atração ida ba itania turista doméstica nega né itania turística turista doméstica mais né barak lalima oi mo sa husu ela sira ne betau matang eh ya pati ira ne mo sira temi dia kata lorong ba lorong visitante sempre sai antau mais importante ali uma ka linha ministerial autoridade local sira no mo setor privado sira un sa parita serviço hamoto para Laos promove de fato ainda, né? Mas vemos preserva. Também tem que com a turismo sustentável, né? Importante lá Lima. A neve é a nação ilha ida, estamos depende da itania recursos naturais. Liliu, beleza, natureza sira, itania história, itania cultura, nomos, itania sasan sira, né? Itania beala sira raihela, herança sira, então precisa preserva. Também para geração firma, siramos bele continua preserva tamba. Turismo né buat tidak ke único itu an. Aku bilang dia kata único itu an tamba nia setor ida ke nunca mais hutu nega. Laos anesa mina minerai nomos Laos anesa ikan pesca. Abang baru se menos i selaiha. Mebe turismo emang mai emang rede. Mebe importante liu mak ita iha plano ida ke dia, gestão ida ke dia para ita tane as prinsipio turismo sustentável. Desenvolvimento a fatem turismo sirané o ministério rase calo na sensibilização ho comunidade ga coordenação ho administrador município no posto administrativo sirá sim hau sinti kona ba hansa we have temi ya un intervenção inicio o temi yang kata kita ni serviço a motu ne mak importante tetel serviço a motu ne kulia kona ba coordenação kulia ba uisa para itare ba visão tamba itania política turismo, eh? Política turismo, bem, estamos a ter que aprovar no Conselho Ministro em 2017, sim. E a sexto governo constitucional, e vamos ter que modelo turismo, né, bem, está tu desenvolve, mas turismo alternativo, né, está lá os alaiba turismo massa, também está na saúde ilha, está na capacidade de carga, né, e a limitação, né, bem, está precisa
a promover turismo alternativo. Sai de turismo alternativo? Turismo alternativo não é maca nia produto, não é maca ida maca turismo histórico, turismo cultural, turismo natureza, ecoturismo, não é turismo religioso. Não é importante, não. Produto se não é que precisa desenvolver nada. Se está a desenvolver produto se não é, com certeza que ministério, linha ministerial, ministério relevante precisa apoio. Também está colhia com a infraestrutura e estamos colhia com a nessa proteção, a fatia serne, né, precisa. Então, né, está precisa alô colaboração um dia com a linha ministerial. E depois, manga, estamos precisa serviço a muito com e tenha setor privado sira. Setor privado sira, não é uma sira nessa, por exemplo, a nessa be, sira be, tour operador sira, né, agência de viagem serne, para o ensaio também de serviço a muito. Lá, os areba questão economia de, mas bem, estamos areba questão sociocultural, nomos, ambiente. Também, está colhia com o turismo sustentável, está precisa haré e apilar tudo. Né? Turismo ida que pele beneficia e tem comunidade sida. E mesmo tempo, a turismo nemos, la pele foi impacto bot para o ambiente, nomos, para a cultura. Nema que está precisa serviço a moto. Para ita bele o isa, taneas na fatin, conceito turismo sustentável na raça. Ya, então, direto, be obstáculo ka desafio sa idama kusi ministério raça ka soro ben ira a desenvolve, a noia tu desenvolve a setor turismo senam. A tuir perspectiva ministério turismo hareka tak, agora raune ita udu tu acompanha ela. Agora, desafio bot idama konaba infraestrutura. Infraestrutura ne, kulia konaba itani aeroporto, itani porto, nomos acesso sira, dalan sira bahan nesse município sira e nomos conaba infraestrutura básica serve. Por exemplo, ia a Ipelo, ita colia conaba tem precisa ia sintina, precisa ia sinalização, posso. Então ita precisa infraestrutura ida que dia. Depois ita colia conaba turismo, que ta halua. Conectividade né importante da Limar, conectividade externa. Ita colia conaba avião. Agora né, avião caro la Limar e halomos visitante liliu a estrangeiro sira, a noite da rua tu mai tamba a ticket nebe caro. Então, você precisa fazer esse assunto e dano. E depois, quando você visto, visto você precisa fazer. Política quando você visto também, por exemplo, Indonésia, se a política visto for free visa para a nação, né, a necessidade atrai. Então, temos a gente a longo, médio, longo prazo, você começa a fazer. E depois, a questão de recursos humanos, né, você colhe quando você atendimento você precisaria. Não é mais aí. Obstáculo botida, não mais, você precisa de investimento. Então, o setor turismo, né, se está cara, prioritiza nia, kita lawas kuliah deh, mai bet tak persija investe, investe pa saida, pa rekursus humanos, investe pa infrastruktur, pa roisa, sektor ne abang bayrua, dele troka fali, ita ni sektor prinsipal nasa minarai. Ama sektor turisme ne, sektor ida ke bot no mos komplesu, persija linya ministerial apoyo. Nebe sektor turisme ne, sektor ida ke komplesu i bot. Interligado o setor sirasilo. Também te colhe com o turismo, te colhe com a transportação, conectividade, com a AIHA, atendimento, segurança, saúde e boa tudo. Lembra quando o setor turismo né, parte balo mas lá apoio, mas ita se susar a tu lado. Sim, te colhe com o desafio e te colhe com as vantagens. Então, o seu ministério vai ir a desenvolver fato em que o setor turismo ser né, vantagem para a comunidade rasa que nessa ida. Ok, se ao colhe com a contexto vantagem em geral. Timor Leste no dar destino turístico ida que foi que ita beledia kata emergente ia Ásia no Pacífico sai vantagem é mais cara mai visita tamba ita kulia kono ba setor turismo é mais sempre buka buat foi né ga tamba malai bara kona ita usu ita buat bau na Singapura bau na Tailândia ou ami ba dala bara kona ita buat bau na Timor ou Henlai Timor nene be antau ne sai vantagem tamba ita kulia kona ba sira aventureiro serne adventure serne sira hakara buka buat fo experiencia fo i destino turistiku ida ke fo antau ne mak sai vantage agora vantage ba ia contexto ekonomia nia ne hahu ke da sia quatro governo constitucional ita promove na fate a saida magita bolu turismo de base comunitaria tam ita hakara populasaun povo mak sai alvo ba desenvolvimento turismo ne mak ia 2007 ke da sita promove conceito turismo de base comunitária. Para itar, começa tudo e tem comunidade sira. Para rola parte e desenvolvimento do turismo. E viu, sira nebe maca anessa halo negócio e a área turismo, por exemplo, anessa e a transportação, nomos e a área culinária e a área acomodação,
governo for sim. apoio, né, fundo de russo e subvenção pública. A gente está aqui desde 2007, né, a russo parte leste, né, russo Los Palos, todo o russo, né, beneficiário, o que por volta de 300, 500 cidadãos, né, para aquela animal. Agora, se está bem, é como se isso existe, né, se está aqui tudo, are dilu har parte acomodação nia e nomos governo mos continua fo treinamento basira treinamento dilu kona ba atendimento treinamento kona ba matadalang tour guide nomos treinamento kona ba gestão negócio e a setor turismo a nebe ia tina ngirane governo a oitavo governo mos ame dilu breve na fatin orçamento da ne foi ainda dau ame mos halo a treinamento nega kona ba hospitalidade dilu ia diksa di kisane si parte suai mos mai si parte ermera mos mai ne fas parte si ministerio turismo ne programa para kuisa asai kualidade ba atendimento nia ne ma ko tepot liga ba tepot nia perguntas di uisa tania comunidade sira bele beneficiar si setor turismo nia sim senhor diretor o inta kuli eto ko na ba ya promosaun nia ida nia ne sang fator importante tep tebe satu ba desenvolve ka atrai turista sira to mai ya ita nia nia visita ita nia nia sang e onsa hakara ka to senhor diretor bele explica kleang itu ang itang relation ho parte ya promosaun nia rasik halai lu ba ya turismo ko na ba promosaun aproximasaun nebe ta halo maka hanesa ita produce ne ka produce brosura sirene nebe itamos iha ona centro informação turista nia nebe sim. basic mos iha novo turismo ne han centro informação foi primeira vez ita iha mai be governo mos iha ona plano ya tinang oi mai ami se halo fali centro informação ida mos iha ita ne fronteira tamba boda matam po tolu ne maka barak lali mare mali lili maka ita ne aeroporto Nicolau Lobato ida maka fronteira si Batu Gede ne segundo e mos terceiro maka ita ne Porto Dili. Ane mak meu sida mi halo maka ame continue promove lius itane brosura serne na mos itane website. Website maka itane website maka www.timorleste.il. Ne asa promosaun ida ke ita liusi media sosial. Ne mos iha e depois a aproximasaun ida fali mak ita liusi atende exposisaun internasional. Foi nda dau ita mos governo, liusi Ministério do Turismo o MECAE, Corredor Economene, ami organiza a Expo Pacific Nia iha Nova Zelândia. Ne faz parte usi promove Timor Leste nudar destino turístico si. Mais jovem iha Ásia no Pacífico e da tam maka ita serviço ho ita nia parceiro sira liliu setor privado. Ne be iha fulang kotu ita mos participa exposição ida iha Bali. Saida mak sira bulu Bali Beyond Travel Fair. Ane mos faz parte usi ita ne promoção o isa para ita dudu ita ne setor privado sira si parsira bele promove no mos halo pakote pakote para fa tamba governo laos halo pakote ne setor privado sira maka halo pakote mai be governo ia responsabilidade eh? Para serviço hamutu para promove continua promove Timor Leste nudar destino turístico fo no mos estável e akmate ne mak importante leo agora ia fase ida ne ita continua promove Timor Leste nudar hanesa destino turístico ida ke estável no mos hakmatek ne mak importante liu tamba liu ita ne mercado principal hanesa Australia kon ita kulia kona ba Timor Leste sira sempre hamosu perguntas agora Timor Leste onsa hakmatek ga se funu ga se konflitu antau iha fase ida ne ita Laos promosaun botan sa nasaun sira seluk nebe preparado ona hanesa Indonesia no Australia sira infraestruturamente preparado. No mos areba contexto qualidade de atendimento será preparado. E no mos fusi contexto con aba acomodação será preparado. Mas veja contexto Timor Leste, importante ma kita continua promove nudar destino turístico ida que estava politicamente no mos hakmate. Tambi te kulia con aba turismo e ma sempre husu maka situação. Tabahe nevane seguro galai. Nema que ma sempre husu. Mas ve ita re realidade kata Timor agora politicamente estável, vamos hakmate. Nah, nema kita hare katak si ita fila fale ba kotu gituang, ia dadus liliu ia 2017 no 2018 ita nia segadas internasional sae makan. Por volta de 13%. Se ita compara fale ho 2016 no 17 sae de 1%. Mas susi 17 ba 18 sae 13%. Aneha dudu katak emang karak mai visita Timor. Tambah
Timor agora hak matek, né? Politicamente hak matek e paz nia larang. Mas ita reusi contexto politika nia, mesmo ita nia nai ulun sira, la, ya, diferente ideas, mas be importante ma kontribusau pa, ema kada ida-ida Timor uang kontribui na fatin ba paso dami. Memang importante dia. Tambah turismo, quando ia destino turístico ida ke hak matek, ema gosta ba. Memang saya vantage dia ke Timor Leste. Precisa de segurança, né, bem, Macadia? Sim, segurança. A tua bela é a segurança. Kulia kona ba servisu amutuk diretur geral. Ia ne ane sang fator ida ne bema ka fator seluk ne bema importante tep tebes. I on sai tato halo kooperasaun no servisu amutuk ko itaninia parceiro ka stakeholder belen nasional nomos internasional sira. On sai diretur ni ne komentario ba ia. Dia hau senti hau kulia itu kona ba politik. Ia itania politika nasional turismo 2030 ne klaro. Pilar importante ida maka kulia kona ba parceria. Parceria ni lao signifika kata kita servisu amutu ko enter linha ministerial no mos Timor ni. Parceria ni ta ya kontestu ya ke lua. Ita bele servisu amutu ko itania parceru internasional sira tama agora ni ita mos servisu amutu ko USAID. Mo sira ni proyekto ida sira bolu turismo ba emahutu. I depois governo Nova Zelândia sira mos agora apoio makas setor turismo Timor Leste ni. Sira mos fuan esa treinamento ba staff Ministério do Turismo para ba tu treinamento gestão turismo nia, nomos curso inglês, nomos siramos fo apoio de liu kona ba promoção. Sim. Nebe itane parceiro de desenvolvimento sirama, por exemplo, nessa Market Development Agency, nomos governo Japão, governo Coreia, governo Austrália, sira sai itane parceiro. Parceiro ita hareus parceiro sira selu maka hansa itane parceiro ele o setor privado sira. Ah, né? Sim. E tamos agora é a Associação Barat. Uhum. Associação, por exemplo, Associação Turismo Timor Leste, Associação de Turismo Marítima, nomos agora cria começa a Associação Barbara. Depois Associação para ba tour operadores sira Timor Leste sira. Ah, né? Importante. Sira né maka sai parceria ba governo para un sai tabela do setor turismo. Tambahan sawen hau kuliah governo la bele serviço mesa. Precisa serviço hamoto ko stakeholder sira para o insa itabele atingi visão política 2030 ne. Sim. Kark diretor bel halo komentario itu an relasyon o hita temi kono ba programa ka parceria ho USAID nya ya na ba ita rona kata ko programa ida kark PPP public private partnership kark diretor bel speaking kono programa. Ah, sim, interesante tep tebes. Lili kono ba PPP tamba PPP ne ligamos kona ba gestão. Ane maka governo, liliu Ministério do Turismo ho Comércio komesa hareo na. Sim. Hare ha motu ko Ministério Finanças tamba ia Ministério Finanças ita ya unidade ida kona ba PPP. Parceiro público ou privado. Ne ita hare katak ne importante tep tebes ba iha medio e longo prazo. Sim. Ne mak abang bai rua kuando liliu ita ne situs turístico serne, por exemplo, sa Aipelu, nomos turisture. Sim. Kuando desenvolve un hau dia infraestruturamente preparado. Então, kita precisa serviço a moto com o setor privado sira. Né? Setor privado sira, mas se halo gestão vai dar, né? Então, né, mas kita pode hamosu contexto com a ba PPP. Tamba PPP né, importante lá lima. Tamba PPP né, aplica onamos e a nação barak. Né, be, PPP né, para né, objetivo né, kita bele fai risco entre governo ou setor privado. Né, mas o Ministério do Turismo começa a re, por exemplo, nessa, ia, a Porto Dili. Vai a longo prazo quando a Porto Dili quando a infraestrutura básica se rediacona, conclui a minha construção, mas eu sinto que o governo precisa re, para itabele aplica o modelo PPP, para o setor privado fazer a gestão e a Porto, né? E depois veremos beneficia a parte do governo. Yeah. Obrigada, Barak, diretor-geral. E com isso, eu quero que você a mensagem ruma relacionada ao desenvolvimento da fatia história no cultural, sira, e a mensagem para a população roma. Ah, Diak, eu sinto a mensagem simples. Eu sinto que se está a desenvolver o setor turismo, a vela depende do governo. Tamba, setor da que é bom, complexo, e precisa de serviço a moto. Está bela crítica, está bela saída, mas é crítica e que é construtiva, é uma solução. Sim. É bem importante ali uma que está continua serviço a moto na FATEN, com o governo,
parte su tutto. Mais importante ali, maka, vamos sacar aproveitar a mensagem ainda, né? Ali o Conabá, maluk sira né, be, iha, basic fatting ainda, né? Então, fatting histórico. Né, be, precisa, então, tudo tal mata. Né, cá? Né, be, estamos, a toba jovem sira, ali o Dulce sira, né? Labele, halo, be, vandalismo, iha, área ainda, né? E terrasse tem que tal mata. E depois, ali o Conabá visitante sira, outro, mas tem que faz parte, usi, preservação. Ama, ita nudar mais visita fatting, né? Tem que respeitar fatting, né? Estamos tem que respeitar a comunidade sira básica, né? Amba se ita cara desenvolve turismo ainda que é sustentável, magidane. Ni sabe, simples magidane. Ita tem que faz parte ho ia proteção, preservação. Você né importante ali lima. Amba ita kuliah kona ba turismo histórico, ita kuliah kona ba médio longo prazo. Un sa para fate nene existe na fate. Então ita precisa contribuir. Tau mata e hare. Labele estraga. Amba carves jovem balu. Aula os generaliza, mas vez jovem balu mos, cada vez mais pinta tum, pinta sai. Então, boa nela dia. Pois mais mos, cada vez, ham boa truma, só é da dao. Nós entendemos lá de um dia. Boa simples de, ita mai, mas kita remo aqua ruma, reusado ruma, cigarro, roto, ita hareba, rai di dia, kare, lisu fatin ruma ene, ita tau ya fatin. Nah, tambah, agora isu boa dia timor ne, maka lisu. Nah, lisu ne, laos ita tau, tu lima mba ema ida, oi, governo ga o, A, ga B, mai B, ita hutu tu tenggi fast part of solusan. Tambah lisu ne, problema ita nia, laos, problema governo nia, problema ema ida. Obrigada, Barak, diretor. Obrigada, Barak. Se Itanya Governo desenvolve Fatem Nehodiak, bele atrai lutam a turistas estrangeiros sira, mas visita Itanerain, o objetivo a tuhatama receitas banação, onde for o benefício ba Itanya comunidade local sira. Governo pela UJA pode desenvolver o setor Siracelo. Atunune, e também desenvolvimento da área turismo nian, numa área Siracelo pela Lauro Dia, pode atingir Bamores Dia no digno anestan nação avançado a Sira. Ao Dela Smith, a Soro Malu fala ia episódio 3.